E aí pessoal, a gente tá aqui com um Vectra GT, barulho na suspensão traseira. Deu problema aqui, ó, nesse batente choque. Vou ensinar vocês aí como é que faz a troca disso aqui em casa. Bem simples, bem fácil de se fazer. Do lado de cá, ó como é que tá, ó. Tá tudo estourado, quebrado. Aqui tá o novo que vai ser colocado, ó, dessa marca aqui. Aqui pessoal, já troquei, ó, já foi feita a troca dele. Vou fazer do lado de lá pra vocês verem como é que é simples de se trocar. Aqui pessoal, o que vocês vão precisar fazer aqui, ó, soltar aqui, ó, o amortecedor. Nesse caso já tá solto. Retirar a roda. Vai ter que calçar a roda pessoal, pra poder subir um pouquinho pra cima aqui, ó, pra poder tirar o amortecedor, porque olha como é que ele fica mais alto aqui, ó. Então tem que colocar um macaquinho aqui pra puxar um pouquinho a roda pra cima. Tira o amortecedor do lugar para poder desencaixar a mola aqui, ó. Então pessoal, que é bem simples de fazer. Aí depois que tá solto o amortecedor aqui pessoal, só pegar na mola aqui, ó. Ó, só puxar ela para baixo aqui, ó, e já desencaixa. Não precisa nem arrancar ela fora do lugar. Aqui ó, tira os batentes velhos, ó, tudo esfarelado. Ó, o novo também, ó, só encaixar ele aqui no lugar. Aí com a mão mesmo pessoal, só forçar aqui. Aí, aqui já está colocado. Aqui a gente usa esse macaquinho aqui, mas para fazer em casa é mais fácil usar um macaquinho desses de suspender o carro mesmo, que é bem mais fácil. Aqui a gente vai levantando ela aqui, ó, pra poder dar o espaço aqui, ó. Colocar, agora é só apertar aqui, ó, já tá feita a troca, ó. Bem simples, bem fácil de fazer. Dá pra se fazer em casa mesmo, tranquilo. Então tá aí pessoal, um vídeo rápido aqui pra vocês que tenham um Vectra esse GT, né, Astra, barulho na suspensão traseira. Só fazer esse procedimento aqui, trocar essa peça que resolve o problema. Beleza pessoal? Quem gostou do vídeo, deixa aquele joinha, se inscreve no canal, dá um like aí, ó, que a gente tá sempre trazendo dicas de mecânica pra vocês. Beleza? Valeu!